Profesor Doberval Sabin, queríamos saber si es que puede profundizar en cómo la pedagogía histórico-crítica ha trabajado la idea o el concepto de liberación a lo largo de su obra. A pedagogia histórico-crítica, ela se desenvolveu a partir da constatação que era necessário uma teoria pedagógica que fosse além da visão tradicional, das visões renovadas, tendo em vista assegurar aos trabalhadores, às massas populares, uma educação da melhor qualidade possível, consistente. E para desenvolver isto, que se deu no interior de um debate social e político, já encaminhando para o final da ditadura militar no Brasil, então, para desenvolver isto, o referencial que eu acho que referência foi o marxismo, a visão histórica e dialética. E, então, a consideração preliminar foi que, de um lado, havia uma certa dificuldade de discriminar entre as pedagogias progressistas, não populares, não baseadas no marxismo, e uma pedagogia que se baseasse no marxismo, na análise do capitalismo feita por Marx. E esta questão foi posta também diante da problemática da escola pública, da defesa da escola pública, uma escola que deveria abarcar o conjunto da população e propiciar o acesso aos conhecimentos sistematizados, porque havia o entendimento de que esse era o papel específico da escola, porque a educação, em termos gerais, a educação que possibilita uma discussão das questões que interessam diretamente ao povo, mas que se dão ainda no nível do cotidiano, no senso comum, era algo que não era específico da escola. Ou seja, para esse tipo de conhecimento, o povo, os membros das camadas populares, não precisaria da escola. Então, isso seria feito através de outras modalidades de educação, inclusive aquelas modalidades que se revelaram de grande relevância no contexto brasileiro dos anos, na segunda metade dos anos 50 e depois 60, que era a chamada educação popular. Então, a percepção de que a educação, o conceito de educação popular se transladou de uma visão que considerava sinônimo da educação pública, da escola primária pública, que era a educação destinada à maioria da população, para uma educação dirigida pela própria população. Ou seja, a palavra de ordem era uma educação do povo, pelo povo e para o povo, em contraposição a uma educação para o povo, mas desenvolvida pelas elites e, portanto, contra o povo. E, então, a pedagogia histórico-crítica partia dessa necessidade de assegurar nas escolas, para os trabalhadores, o acesso aos conhecimentos sistematizados, os conhecimentos de base científica, filosófica, artística. E, então, aí havia duas questões. Uma era como encaminhar
um tipo de educação que tivesse presente esse alvo, e o outro era que teoria permitia dar conta desse objetivo, escapando das malhas das pedagogias correntes, né, de caráter hegemônico. Então, ela se situava na linha das chamadas pedagogias contra-hegemônicas. Nesse sentido, ela fazia causa comum com a pedagogia libertadora, desenvolvida por Paulo Freire, e também com duas outras correntes, uma mais de inspiração anarquista, e a outra que se empenhava, que se guiava pelo conceito de democratização da escola pública, onde não ficava muito claro o grau em que ela assumiu o marxismo, o grau em que ela seguia a orientação liberal. Bom, agora, para mim, a questão que se colocou assim, de forma mais premente, à medida que eu fui me envolvendo com a educação, desenvolvendo os estudos, as pesquisas, tanto para compreender a educação como para participar do movimento educacional que vinha se constituindo no Brasil na segunda metade da década de 70, uma questão que eu impunha era a dificuldade de a gente formular uma teoria pedagógica especificamente fundada no materialismo histórico-dialético, no método de conhecimento científico proposto e elaborado por Marx. O que eu notava era que as tentativas do marxismo enfatizavam a importância da educação da população, da educação dos trabalhadores, mas não conseguia demarcar essa preocupação em relação às orientações liberais. E, então, haveria aí dois problemas. Um, que era deixar bem explícito essa referência. Isso eu encontrei, por exemplo, em Smithers, tanto no livro Pedagogia Progressista, como no livro Para Onde Vão as Pedagogias Não Diretivas, e no livro Escola, Classe e Luta de Classes. Ele era enfático em propor uma pedagogia que garantisse aos trabalhadores o acesso àquilo de mais avançado que o desenvolvimento conhecido podia propiciar, né? E via aí o papel da escola. Né? E depois, esses eram, me parece, as três obras-chave. Depois ele publicou algumas outras, que eram desdobramentos, né? Como A Escola, as Alegrias da Música, né? Como Educar os Nossos Filhos. Mas a questão central para mim era essa. Ele tinha isso bem claro e também enfatizava que uma pedagogia com essas características teria que unir o campo da esquerda. Então, ele dizia que chamemos essa corrente de pedagogia de esquerda, com tudo de vaguidez que ela contém. Porque a ideia dele era que fosse uma corrente pedagógica que unificasse as forças de esquerda na educação dos trabalhadores. E nesse processo de discussão, eu também me deparei. Primeiro, eu absorvi Paulo Freire, porque me parecia que, a partir de Paulo Freire, eu poderia desenvolver essa proposta pedagógica. Então, quando eu comecei a lecionar em 67, coincidiu, 1967, coincidiu que ele publicou o livro Educação como Prática da Liberdade, que era baseado no texto anterior que ele tinha preparado para o concurso lá em Recife, mas que ele acabou podendo só terminar na forma de livro no Chile, depois que saiu do país por conta do golpe militar. Mas esse livro foi publicado no Brasil, em 67, e eu utilizei como um dos elementos didáticos para as aulas que eu passei na Universidade de Filosofia da Educação.
até um programa hermanares da estrutura do sujeito humano, que a partir da, do chamado aspecto empírico, o homem como um ser condicionado, pelo meio físico, mas sendo um corpo não apenas físico, mas biológico, vivo, portanto orgânico, e, mas que tem também uma dimensão interna, tem aspecto, a priori psicológico, depois a priori cultural, com cinco dimensões, e, mas isso tudo é o homem determinar, as suas determinações. Eu montei um programa em que eu utilizava, montava textos, eu chamei de texto de leitura para seminários, em que eu colocava os problemas, inseria textos com perspectivas diferentes ou opostas, e colocava questões no final, porque o meu objetivo era, já que era uma disciplina de filosofia da educação, era trabalhar com os alunos o ato de filosofar, levá-los a desenvolver a reflexão filosófica e não simplesmente transmitir a eles conhecimentos filosóficos. Então, por isso eu colocava as questões e fazia o debate e tal. Mas, à medida que a disciplina foi chegando ao final, eu fiquei preocupado porque ficou a impressão de que os alunos estavam se tornando muito hábeis em contestar, mas não conseguia encaminhar nenhuma solução, porque a cada resposta que eles davam, eu questionava. Então, desenvolvemos a capacidade de questionamento, mas aí eu elaborei com um grau de urgência, porque a disciplina ia terminar lá no final de novembro, eu achei que eu não podia deixá-los nessa situação. Aí eles passariam para as outras disciplinas, deixariam de estudar filosofia da educação e ficariam com essa visão. Então, eu elaborei um texto assim de urgentemente, porque até eu datilografei diretamente no extenso, na época era extenso, não havia internet. E aí passei para os alunos, centrinho dos estudantes, a gente tinha um acordo em que eles me passavam extensos vazios, eu passava cheio, aí eles rodavam no mimeógrafo lá do Centro de Estudos, distribuía com pelo menos uma semana de extensos para os colegas para a preparação da aula. Aí eu escrevi um texto que eu chamei de Esboço de Formulação de uma Ideologia Educacional para o Brasil. Então, ele tinha duas partes, o problema dos fins da educação brasileira e o problema dos meios para a educação brasileira. E, então eu começava esse texto colocando essa situação, que me parecia que os alunos estavam se tornando capazes de questionar. E isso podia ter sido, podia ser até positivo, que a partir daí eles encontrariam por si mesmos o próprio caminho. Mas isso não era garantido, porque eles podiam cair naquela visão pessimista, né, de que, afinal de contas, não tem saída. Não tem saída, porque toda tentativa que você faz sempre tem um senão. Né? Então, aí, esse texto eu chamo de Esboço de Formulação de uma Ideologia Educação para o Brasil, porque estava trabalhando com o conceito de ideologia derivado daquele que eu comentei hoje de manhã, do enunciado de Marx, no prefácio, a contribuição, onde ele diz que a ideologia é o resumo da superestrutura. E, então, para mim, a ideologia não era simplesmente falsa consciência, como se difundia, né? Mas era tomada de consciência da realidade. Daí porque, inclusive, se falava em ideologia do proletariado. Lenin, né, defendia essa ideia de que, contra a ideologia burguesa, você tem que elaborar a ideologia do proletariado. Aquela concepção, aquela teoria que sistematiza, que articula os interesses do proletariado. E eu não conhecia a Gramsci ainda. Depois, bem mais para frente, é que eu fui constatar que Gramsci também, ao discutir o conceito de ideologia, partia sempre dessa frase do prefácio. Então, até eu começava o texto dizendo que até agora nós procuramos trabalhar no campo da filosofia, né? E se a filosofia é a garantia do que o horizonte nunca se fecha, a ideologia é a garantia de que nós não ficamos no mesmo lugar. Então, eu entendi a ideologia como uma sistematização provisória para agir, né?
orientadora da ação. E, então, ela é provisória, sempre superável, porque você faz a análise da situação, né? Detecta problemas, define metas para a ação, age, atinge os resultados. Aí, então, essa ideologia está superada, porque os resultados foram atingidos. Mas acontece que aquilo, essa nova situação, coloca novos problemas que exigem a reflexão filosófica e a reformulação da ideologia, assim sucessivamente. Então, foi essa análise que eu fiz naquele texto, que depois ficou e foi retomado em algumas outras turmas, né? Houve também colegas que utilizaram esse texto, colegas da área de serviço social, mas ele ficou, inclusive, sem ser publicado, ficou mais como um texto que eu produzi para uso na sala de aula e ficou sem ser publicado. Aí, quando eu, nesse processo, quando eu estava analisando a estrutura do sujeito humano para tentar entender como é que a gente vai educar o ser humano, então tinha esse aspecto empírico do condicionamento, mas tinha um aspecto pessoal que era das opções, né? Da liberdade, que o homem é condicionado, né? Mas diante da situação, né? Ele não fica indiferente, né? Ele toma posição, ele se propõe a aceitar, rejeitar ou transformar aquilo que a situação coloca. E depois vinha o terceiro aspecto, que era o aspecto intelectual, da transcendência, porque as opções pessoais são pessoais, então cada pessoa, cada grupo tem lá suas visões. Mas como é que se dá a comunicação, né? A comunicação supõe a superação das visões pessoais, das visões individuais, né? Transcendendo tanto os condicionantes situacionais quanto as opções pessoais. Então é o chamado aspecto intelectual, o aspecto da consciência. Então vem o processo, a distinção entre a consciência irrefletida e consciência refletida. E para esses dois aspectos, eu não cheguei a elaborar texto específico como fiz para o aspecto empírico, que eu organizei um para o a priori físico, um para o biológico, dois para o psicológico e cinco para o cultural, abordando a perspectiva antropológica ou cultural propriamente dita, a histórica, a econômica, a sociológica e a política. Para o aspecto pessoal e intelectual, eu só apresentei o texto que fundamentava isso. Mas não elaborei texto para fazer análise do homem brasileiro nessas circunstâncias. E aí eu utilizei o livro do Paulo Freire, porque ele fazia análise da situação brasileira, da teoria do trânsito, uma sociedade que está em trânsito. Depois ia para educação versus massificação, que ele levantava a questão da libertação do homem brasileiro. E depois vinha no último capítulo, né, educação e conscientização, a tomada de consciência da realidade. Então eu trabalhei com esses textos. Mas aí, quer dizer, o Paulo Freire estava fora do país, eu só tive uma interlocução direta com ele quando eu fui convidado para uma ida a Paris, e de lá a passagem que eu tinha tido dava direito a um circuito pela Europa. Então, de Paris, eu passei em Genebra e aí eu tive uma conversa com ele longa, quase que eu perco o avião, porque a gente começava a conversar em determinada voz, até que chegou um momento que já estava na hora de ir para o aeroporto, ele chamou um táxi, eu peguei o táxi e fui. Né? Mas isso era 77. E ele só retornou ao Brasil depois da anistia, que foi em 79. Agora, aí ficava a questão de que os textos dele se referiam mais a esse processo da chamada educação popular. Agora, como trabalhar a questão da educação escolar e em termos marxistas? Então, aí
eu tentei recorrer a outras contribuições, né? Então, eu trabalhei um período com... Quer dizer, analisei o livro do Bourdieu, né, Bourdieu Passeron, e aquele estava claro que não era por aí, porque ele não dava, não abria a possibilidade de uma educação não reprodutora. O papel da educação era reproduzir a situação existente. Mas aí eu utilizei o livro Baudelot Stablé, né, L'École Capitaliste en France, não havia tradução em português, porque esse me pareceu que iria preencher essa minha busca, essa minha necessidade. E aí acontece que eu verifiquei que, de fato, ele admitia uma educação, né, organizada e realizada segundo os interesses populares, né, mas fora da escola. Quer dizer, a escola estava toda do lado dominante, né, e o papel da escola era a reprodução. Então é aquilo que eu chamei de teorias crítico-reprodutivistas. Nesse sentido, eles, de uma certa forma, convergiam com Paulo Freire, embora Paulo Freire não fizesse essa análise, de certo modo, negadora da escola, né? Mas Paulo Freire também defendia que a educação, a educação do oprimido, a pedagogia do oprimido, a educação dialógica versus a educação bancária, era a educação de iniciativa dos próprios membros da classe trabalhadora. E aí teve até, percebi inclusive até um outro ponto de convergência, que foi a questão do debate na França com a denúncia dos crimes de Stalin, né, que aí levou então a uma cisão entre Althusser e alguns de seus discípulos, inclusive Baudelot e Stablé, que eram discípulos do Althusser, trabalhavam com esse conceito de aparelho ideológico de Estado, mas que, como o Althusser permaneceu no partido e se recusou a assumir uma exclusão, uma crítica de Stalin, né, eles então se retiraram, e aí se desenvolveu na França a chamada linha maoísta, ou linha chinesa. Paulo Freire, no texto dele, Educação como Prática da Liberdade, que ele, numa entrevista, disse que de tudo certo seria Educação como Prática da Libertação. Disse que na hora de publicar, que a editora fez essa pequena mudança. Pequena em termos, né? Porque acaba tendo implicação mais séria. E, então, nesse texto, aí a gente percebe a influência da linha chinesa, né? Ele trabalha com os conceitos de ação cultural e de revolução cultural, entendendo a ação cultural como aquela que precede a revolução e a revolução cultural como aquela que sucede. Feita a revolução, tomada do poder, aí você revoluciona as relações culturais. Mas, então, para mim continuava o problema, porque Paulo Freire também, embora ele tenha avançado bastante nessa direção, mas a base do seu pensamento não era o marxismo, ele mesmo esclareceu isso, até naquela entrevista que nós fizemos, vocês viram o livro Interrupções Pedagógicas, né? Sim, sim, sim. Tá, sim, sim. Então, a primeira é um diálogo nosso, né, em que ele faz essa colocação. E a última é uma entrevista de homenagem ao Paulo Freire, porque ela me foi pedida quando se comemorava, eu não me lembro agora quantos anos, do lançamento da Pedagogia do Oprimido. Ia sair numa revista, mas como não me foi dito o prazo, que era um prazo curto, eu fiz o texto com um pouco de calma, e quando eu encaminhei, a coordenação da revista disse que, infelizmente, não houve tempo, não, já saiu. Tá. Aí ficou lá de lado. Aí quando eu organizei esse livro, eu então coloquei como última entrevista, né, esse diálogo e mais 30 entrevistas. Então,
entendi que era interessante eu abrir o livro com esse diálogo com o Paulo Freire e fechar também com aquela pequena homenagem a ele. Bom, então, permanecia a questão, né, como é que se pode formular uma teoria que esteja ancorada diretamente no marxismo. Né? E aí, leituras daqui, leituras dali, e as análises, tentativas, a participação no movimento educacional no Brasil. E aí vem a primeira CBE, Conferência Brasileira de Educação, em 1980. Eu fui escalado, né, pela comissão organizadora para participar do simpósio Abordagem Política do Funcionamento Interno da Escola de Primeiro Grau, que hoje é o ensino fundamental. E aí eu tinha várias entradas para tratar desse tema. Na época eu não costumava escrever para falar, para mim eram duas coisas distintas. Se me pediam para falar, para fazer uma conferência, eu pensava no tema, articulava ideia, mas falava sem texto. Agora, se me pediam um artigo, aí eu escrevi. E, então eu estava indo para o evento e ainda pensando nas possíveis entradas. E aí chega, era o primeiro dia, aí houve todo aquele problema da organização, da reunião de abertura, era na PUC de São Paulo, tinha alguns auditórios de 300, 250 lugares, né? E a abertura era no teatro da universidade, que era para 1.200 lugares, né? Com a plateia e mais o mezanino. E esse simpósio nosso foi colocado num desses auditórios de 250 lugares. Aí, quando terminou a sessão de abertura e o pessoal foi se dirigindo para o próprio local de cada simpósio, nós fomos lá para aquele auditório que ficava no segundo lado, perto de novo da PUC, e aquele mundo de gente não cabia ali, não tinha jeito. Aí, negocia-se aqui e ali, e resolveu então transferir esse simpósio para o TUCA, né, Teatro da Universidade. Aí até todo aquele povo se mover, se localizar lá, quando o simpósio começou, já era umas 11, 11 e meia. Né? E eu era o último a falar. Havia, não me lembro se duas ou três pessoas antes de mim. E aí eu olhei aquela plateia toda lá, cheia de professores, né? 1980, então eram professores basicamente formados aí na década de 50, 60, que era o período da predominância da escola nova. E eu pensei, como é que eu vou manter a atenção desse povo que já está cansado, com fome? E aí que me deu o estado. Falei, não, eu vou fazer o seguinte, eu vou... Me lembrei daquela menção do Ser sobre a frase do Lênin, da teoria da curvatura da vara, né? E falei, ah, é por aí que eu vou. Aí, quando chegou a minha vez de falar, então, já enunciei para eles as três teses que eu ia defender, né? E que eu ia operar a segunda teoria da curvatura da vara, que seria o apêndice da minha exposição, mas para vocês não ficarem assim, em suspense, eu vou já adiantar o significado dessa teoria da curvatura da vara. A ideia que era, e aí fiz aquela análise, né, que foi publicada com o título Escola de Democracia 1, a teoria da curvatura da vara. Então saiu logo em 81 na revista da ANED, Associação Nacional de Educação. E em 82 eu tinha publicado um outro artigo que foi solicitado pela revista Cadernos de Pesquisa, da Fundação Carlos Chagas, sobre as teorias da educação e o problema da marginalidade na América Latina. E com aquela provocação em relação à escola nova, o pessoal ficou assim, alvoroçado. Né? E aí onde a gente ia, ah, mas então você não se conta a escola nova? Você é um defensor da escola tradicional? E num desses eventos lá na Universidade Federal de São Carlos,
Aí depois das exposições, que tratava de outro tema, um dos presidentes fez esse questionamento. Eu falei, olha, isto é alguma coisa que eu espero... Coloquei meio na base da brincadeira, né? Falei, isso é uma coisa que eu espero resolver por meio de um outro texto que eu estou pensando em escrever, e que provavelmente vai se chamar Escola e Democracia para além da teoria da curvatura da vara. Bom, embora eu tenha feito essa menção despretensiosamente, os colegas da comissão editorial da revista da ANDI, da qual eu também fazia parte, aí vieram, não, sim, é isso mesmo, precisa escrever. E aí eu assumi o encargo e escrevi o Para Além da Curvatura da Vara, isso que foi publicado na revista da ANDI também em 1982. Né? Aí isso teve grande procura, aí o pessoal ficava xerocando, não sei o que, e tal, eles pediram para fazer outra publicação. E aí eu organizei o livro Escola e Democracia, colocando as teorias da educação e o problema da marginalidade como primeiro texto, que fazia uma síntese das principais teorias, né? E terminava colocando a necessidade de uma teoria superadora, né? Mas sem desenvolver. Depois, o segundo capítulo, que era a teoria da curvatura da vara, que seria o momento da denúncia, né? Da polêmica. E o terceiro, aí então, a nova proposta, com a qual se esperava superar aqueles limites. E nessa proposta, aí eu me ancorei na produção de Marx. Né? Então, eu trabalhei o método da pedagogia histórico-crítica em cima do método da teoria, o método da economia política. Então, é dessa forma que se deu o lançamento da proposta da pedagogia histórico-crítica. Aí, na sequência, surgiu um problema, porque no texto provocativo de 1980, do simpósio, eu fiz a contraposição entre pedagogias reacionárias e revolucionárias. Né? Invertendo a curvatura da vara, eu colocava que a tradicional foi revolucionária na sua época, né, quando correspondeu à ascensão da consolidação do poder burguês, deixou de ser quando a burguesia se consolidou como classe dominante. Né? E aí vem a pedagogia nova, que aparece como sendo revolucionária, né, e a outra é taxada de conservadora, e então, pela curvatura da vara, inverti. Né? Dizendo que a reacionária é esta aqui, aquela lá, era revolucionária, porque ela participou do processo da Revolução Burguesa, né, para libertar os súditos, né, da dependência, né, transformar os súditos em cidadãos. Né. Então ficou essa contraposição. E quando eu escrevi o Para Além da Curvatura da Vara, eu, por homologia, eu mantive o mesmo conceito. Né, quer dizer, para indicar que uma pedagogia revolucionária não é nem a tradicional e nem a nova, mas é uma que consiga superar por incorporação as contribuições traduzindo além. Mas o termo era pedagogia revolucionária. Aí os alunos, eu estava com o professor da pós-graduação da PUC de São Paulo, e nós tínhamos como coordenador do programa, e na comissão, depois nós tínhamos instituído um procedimento em que havia as disciplinas obrigatórias, agora as optativas, elas podiam variar, podia até surgir por proposta dos alunos, desde que fosse em tempo hábil, né, até maio para o segundo semestre e até setembro para o primeiro semestre do ano seguinte, né, e que algum professor se dispusesse a assumir. Aí, com aquela mobilização toda, eles vieram para mim dizendo, professor, vamos organizar uma disciplina sobre pedagogia revolucionária para discutir aquela questão que você trabalha lá no terceiro capítulo da Escola de Democracia. Aí, entre parênteses, eu acrescentei um quarto capítulo, aquele 11 teses, né, sobre educação e política, para situar o debate político que estava posto na época, nesse parênteses. Bom, então eles me solicitaram isso. Aí eu pensei comigo, falei, puxa, mas
pedagogia revolucionária não é um nome adequado para definir uma teoria pedagógica, porque revolucionária é o papel que ela desempenha, não é a sistematização que ela efetua. E, nesse sentido, diferentes teorias podem ter, desempenhar um papel revolucionário, ter um caráter revolucionário. Então, pensei, que nome eu daria para essa disciplina? Aí, o primeiro que vinha à mente é a pedagogia dialética, né? Porque, baseada no material dialético. Mas acontece que a palavra dialética também trazia alguns problemas, porque havia diferentes significados para a dialética, né? Tinha a dialética idealista, Hegel, a dialética como sinônimo de dialógica, e além de uma visão de dialética, às vezes eu brincava com os alunos dizendo que quando o professor estava explicando alguma coisa e ele não conseguia explicar, ele dizia assim, é assado, não, mas não é bem isso, os alunos atentos aí. Aí chegava uma hora que ele... É dialético, sabe? Ah, bom! Então a dialética aparecia aí mais como uma indicação, né, daquilo que você não consegue explicar. Aquela coisa complicada que você não consegue explicar, isso é a dialética. Né? Agora eu vou colocar a pedagogia. E depois tinha mais dois complicadores. Uma era o texto do Gadotti, Concepção Dialética da Educação, que ia por outro caminho. E o texto do Schmid Kovarsky, né, Pedagogia Dialética, mas que entendia a dialética não como uma teoria específica, mas como o movimento do real, né, quer dizer, então ele ia mostrando desde lá da antiguidade como é que a educação foi se desenvolvendo, né, com elementos contraditórios e tal, portanto, com o processo dialético. Até o subtítulo da obra já deixava isso claro, né? Pedagogia Dialética, dois pontos, de Aristóteles a Paulo Freire. Bom, então eu falei, bom, o nome dialética aí não vai dar certo, vai expressar a confusão. E foi aí então que eu pensei que denominação do ponto de vista do conteúdo corresponderia melhor. E aí eu cheguei então a essa noção de histórico-crítica, porque é uma pedagogia crítica, como as outras críticas, as crítico-reprodutivistas, né? Mas eu diria que a deficiência principal das crítico-reprodutivistas era a deshistoricização. Ele não captava o movimento, as contradições da história. E, então, tem essa denominação histórico-crítica. Então, é esse o percurso feito para se chegar a essa proposta, que depois recebeu outras contribuições. Né? Até hoje, nós costumamos dizer que é uma teoria que está em processo de construção coletiva, porque nós temos colegas trabalhando nela e orientando pesquisas, tem saído teses, dissertações, né, publicações nesse campo, e além disso tem havido tentativas, solicitações de redes de ensino de base especial no campo municipal para organizar o ensino nessa perspectiva. Então, é isso, padre. Y con respecto a un concepto que también es central en la obra de Marx y en el marxismo, que es el concepto de praxis, ¿no? Sí. ¿Cómo también desde la pedagogía histórico-crítica se ha abordado la noción de, sí, de praxis? Entonces, la praxis, yo trabajé con los alumnos cuando organizé uma disciplina na pós-graduação, começou a funcionar a pós-graduação, me atribuíram uma cadeira chamada Problemas de Educação. Aí eu articulei seis problemas e um deles, não vai dar para recuperar todos, né, mas um deles se situava no campo da relação entre teoria e prática. E aí eu introduzia aquele livro do Sánchez Vázquez, Filosofia da Prática, para subsidiar essa discussão, chegando ao entendimento de que a praxis é uma atividade
humana prática fundamentada teoricamente. Então, a praxis supõe, o conceito de praxis supõe a articulação, a união de teoria e prática. Você tem sua prática, você tem a prática que pode cair no praticismo ou no pragmatismo, e tem a teoria que pode cair no teoricismo, ou como o Freire destacava no verbalismo, né? O culto da palavra oca, né? Blá, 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 falar por falar. Né? E, mas mesmo quando se trata de uma teoria consistente, ela pode ter um caráter idealista, né? No caso da concepção hegeliana. Enquanto que a praxis supõe a unidade entre teoria e prática. E, nesse sentido, é um conceito que seria um conceito tipicamente marxista. Embora, é claro, a gente sabe que na linguagem corrente também às vezes se dá como sinônimo de prática, né? A palavra praxis. Oi, professor. Dentro de lo que ha sido la pedagogía histórico-crítica, ¿han habido influencias del marxismo, pero de marxismo, algunas vertientes del marxismo latinoamericano? Ah, entonces, ahí hay alguna cosa que acho que estaría faltando, porque nós tivemos contato com alguns autores marxistas latino-americanos, como Mariátegui no Peru, e autores da Argentina, como Aníbal Pons, e também o reconhecimento daquela importância que Martí teve em Cuba, como o professor nos mostrava, mas não chegamos a produzir trabalhos sistemáticos sobre esses autores. Até havia um professor na Federal de Santa Maria, que está interessado no caso de Mariátegui, que ficou até de arrumar a coleção das obras do Mariátegui, mas depois ele não tocou mais no assunto. Não tive notícia. Provavelmente até que ele tenha algum trabalho a respeito disso.